Oi, gente, tudo bem com vocês? Mais um vídeo, mais um episódio dessa saga. E hoje eu vim visitar mais um brechó e eu vou mostrar tudinho pra vocês. Então já comenta muito aqui embaixo sugestões de brechós, bazares pra gente ir visitar. Vai lá no Instagram me seguir pra gente bater logo essa meta de 10 mil seguidores. E aqui no canal também de 10 mil inscritos, tá bom? Compartilha o vídeo, curte, comenta. E é isso, gente. Vamos entrar lá dentro pra... Vamos entrar lá dentro que eu vou mostrar tudinho pra vocês. Gente, acabei de entrar aqui no brechó e vou tentar mostrar tudinho pra vocês, como sempre. A gente vai mostrar as novidades aqui pra vocês. Espero que vocês gostem.
Gente, aqui as peças plus size, ó, estão com 10% de desconto. E eu vou tentar mostrar algumas. É essa arara aqui, ó. 10% de desconto em peças plus size. Gente, também tem a promoção de 30% em peças de inverno. São casaquinhos, blusas de inverno. Como tá chegando o verão agora, 30% de desconto nessas peças aqui. Thank you.
Gente, acabei de sair do brechó e como vocês viram, tem bastante peça boa na promoção. Esse brechó é um dos únicos brechós que tem peça plus size, então vale super a pena. É, tem muita peça boa. Como vocês viram, plus size estava na promoção, tinha 10% de desconto e as roupas de inverno também estavam na promoção. Então vale muito a pena a visita. Espero muito que vocês tenham gostado. Já comenta aqui embaixo sugestões de brechós, bazares pra gente ir visitar, tá bom? É isso, se inscreve no canal pra gente bater a meta de 10 mil inscritos. E lá no Instagram também, pra gente bater a meta de 10 mil seguidores, tá bom, gente? Um beijo e até o próximo vídeo.